fulano mafiana epeo kawalo yei nefio ama. Io va paia sa kula lasi epeo amaka kashawa se paipo. Me ho kuala. Ele é com a magia e com a ele é o que mais olha bem. Aí ele marca o feitão mais papel. Se é o mais acha para o papi que é isso importado baixo, mago lá via, aí mais. Eu vou conseguir via, tá o meu telefone lá, a fio de fio vai prestar. Ai, calou foi o final. Lea lá vai lá porque lá não é só escurando. Ele foi lá uma foi lá ver e curava o corpo aí, o rumo na aí está lá ainda me salvava nessa. Aí ao lado uma mão por pá, o idol ele que uma salvou a mão, falou longa e fez aí, a filha me ganhou. Alô foi o suma eletrônico. O a sangai foi a voltar na última comui. A emissor foi a maluma na última comui marcando a coia ahorita. O coi sulinga o cama o cama coa Samoa. Assim uma coinga e como ele fiana, como ninguém vai lá. Sua malino baiava, leu suma me seguia. Malo fa cuco, malo fa tamari. Se la mio leu, coai fai mai, coi mau da sorgue. Coi lei cupe ele fa, veio ao sal guarda. O mago leva a fea. Ele fez a lua e a camarão com a leia fea. E com o lado de malai, colocou a unha de coco. Mas o mago se arroa e quem tem cura. E a mão faz uma boa aí. O aliai a semeia no fai o camarão. O mago de coi olha assim. Não lhe andar lá no alfeco. E para que lá no local aqui, carofa. E é que calvou eu no carro, uma rua, ele afia alguém assim. Ele faz aqui, ela foi na venda. Ele faz aqui, é pouco maior aqui. Vamos lá. Mango, sabe, boa. Olha, eu, papai, eu moro aqui, eu moro pesquei. Ele faz humilhar, se eu pago, eu faço calando. O leão ao povo, se na sila e ele, caramba, o povo calando. Saco o mais velho, falo alô, ele afloga e alô e marinha, o seu suami. O amor, o prestígio, tá com o. Ah, ele foi com o coifaco, ele com o fama, ele falou com o fama. Ele ia mal, o rumo, alguém vai, ele vai, tá com o. Foi falar ao rato, esse caixa com o fafim de plomo. Como o mangá pulea? Beta lá,